Pode fazer, se quiser deixar cair a chave, fala o nome dele. Ó. Obrigada. Obrigada. Vem, vamos comigo. Vem. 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 Isso é muito lindo. Senta. Senta. Aí você pode pôr a mão na cabeça dele, assim. Ele, se você encaixar o seu dedão como se fosse o terceiro olho, fica isso, como se fosse uma conchinha. Aí toda vez que você parar, você deixar sua mão, se afasta dele. Você vai ver que ele vai buscar sua mão. Ó. Para. Ó. Agora, por exemplo, se você mandar ele sentar, e aí você fala assim, Silvia, eu não vou poder ficar com o bobo agora, você fica tomando conta dele pra mim. Aí você chama a Silvia aí na sua direção. Silvia. Aí manda ele sentar. Senta. Aí você dá a mão pra Silvia. E aí, Daniel, você dá a sua mão para cheirar. Pronto. Aí você já trocou o comando. Aí fala o nome dele e ele vai do seu lado. Oi, esquerdo. Aí ele vai do seu lado. E aí agora você tá com o comando dele. Aí você pode andar. Olha, Silvia, olha. E aí, se a Silvia depois pode passar o comando, e aí você consegue ir trabalhando o cachorro dessa forma.